passa pelo interior de bicicleta. O seu interior é na região de Cruz das Almas? Cruz das Almas, Baixa do Palmeira. Baixa do Palmeira. É. Quantos dias, Raimundo, você demorou para sair de Salvador até a Lapa? Foi 10 dias. São 10 dias. Quem quiser tirar uma sériazinha, ele todo ano tira sérias e vai para esse movimento, e você aceita a companhia, né, Raimundo? Aceito sim. Agora o pessoal só quer ir com bicicleta toda paramentada, bicicleta de 10, 20 mil reais, e Raimundo está provando que não precisa de marcha, não precisa de coisa nenhuma. Quem puder e quiser, compra até a bicicleta dessas bem caríssimas, mas também quem tiver boa vontade é só passar 10 dias aí, ó, numa Monark Barra Forte, Barra Circular, que chega lá do mesmo jeito. Raimundo já chegou.